Oi, pessoal, sou Graziela Delbem, coordenadora da neonatologia e UTI neonatal do Hospital Maternidade Brasil. Sou Redidor. Vou falar um pouco sobre assistência ao recém-nascido na sala de parto, aquele momento especial após o nascimento. Esse momento, o nosso foco principal é a humanização, e para tal seguimos as diretrizes e as recomendações da Hora Dourada, que é manter o recém-nascido junto com a mãe, sem separá-los, e otimizar o contato pele a pele, o qual favorece o vínculo entre a mãe e o bebê, então o binômio, o controle de temperatura, o bebê bem aquecidinho, a sucção e o aleitamento materno. Lembrando que o aleitamento materno deve ser o mais precocemente possível. Então, esse é o nosso foco. Obrigado pela atenção.